Pois é, família, faço este vídeo para anunciar-vos que finalmente a música Macomboreiro, que significa bênçãos, vai estrear este dia 5, sexta-feira, 5 de julho, é a estreia nacional da música Macomboreiro. Também estará disponível em todas as plataformas nacionais e internacionais. Família, espero que vocês curtam bastante este som, Macomboreiro, que significa bênçãos. E eu quero que Deus abençoe a todos vocês, abençoe ao povo moçambicano grandemente. Eu sou Black Malaika, o vosso mano. Macomboreiro! Woo!